Olha aí, Sebastião, olha o sorro gigante como é que ficou na nossa região aqui em Brumadinho, ó. Esse é o do João. Olha pra você ver que beleza, ó. É um tiquinho, a carreta tá cheia. Tá andando a 150 metros no máximo. Não anda mais do que isso, não. O trator tem que estar reduzido e ainda tá tendo que tocar na embreagem para segurar.